Este é o Kleber da Desk Imóveis. Kleber, estamos falando com o pessoal de Balneário Camboriú, estamos falando com todo o norte do Paraná e também estamos falando com o pessoal que nos assiste através da internet pelo mundo afora. Serviços da Desk Imóveis, compra, venda de imóveis e... locação de temporada. Nós temos apartamentos a partir de R$350 por dia, apartamentos na quadra do mar. Temos apartamentos de frente para o mar, a partir de R$800 por dia, como apartamentos desse padrão. E... o pessoal está vendo as imagens aí de um apartamento enorme, aqui na frente do mar. Está para locação essa unidade? Está para locação. Temos algumas unidades desse padrão ou até superiores a esse padrão. Então o céu é o limite, gente. E tudo organizadinho, limpinho. A pessoa vai encontrar o apartamento limpo, organizado, tudo funcionando e com a nossa assistência durante a temporada. Gente, tá aí o serviço especial da Desk. Então acesse desk.com.br, telefone 4733-61 1414. Alô, Nortão do Paraná, Maringá, Londrina, toda a região. Entre em contato com a Desk. Olha, para você curtir um Natal, um Ano Novo, Carnaval tá chegando ali, ó, de frente pro mar. Desk Imóveis, serviço de locação, hein?